Bonjour, buongiorno. Goedemorgen, good morning. How are you? Bom dia. Agora é hora de aprender idiomas, é hora de se globalizar. Se você quer sair na frente das outras pessoas no mundo, ligue para o Foreign Affairs. 021-3281-5331. Vou repetir. 021-3281-5331. E peça para falar com Vera Lorenzo. Sou eu. Bye, bye.